aqui o espaço é só deles. Uma academia onde os alunos têm mais de 60 anos e recebem atenção especial para cuidar da saúde. Seu Ibrahim tem 95 anos e há 11 frequenta a academia. A prima que fazia academia me convidava sempre, então eu demorei 3 anos para atender ela. Aí quando eu vim, o professor disse, por que você demorou? Eu pensei que isso não vale nada. Ele falou, vale. Eu falei, eu vou deixar essa bengala? Ele disse, é o objetivo. Dona Terezinha frequenta a academia há 5 anos e não abre mão de se cuidar para envelhecer bem e com saúde. Eu tenho artrose e eu cuidei, né? Cuido da artrose e com a academia eu não tomo mais remédios para artrose. No mesmo ritmo vai a dona Terezinha, de 83 anos. Quando era mais jovem, tinha medo da velhice e achava que essa seria uma fase difícil da vida. Hoje, ela esbanja uma alegria contagiante. Eu pensava que a gente envelhecia triste, desanimada, infeliz, incapaz de fazer qualquer coisa alegre que a gente gostava na época de jovem. É um ledo engano, é. Porque, pelo menos para mim, a velhice tem sido uma coisa muito boa. Nos últimos 5 anos, a população de idosos no Brasil passou de 25 milhões para mais de 30 milhões de pessoas, um aumento de 18%. A população com mais de 60 anos no país corresponde a 15% do total e as mulheres são maioria expressiva, 56%. O Brasil segue uma tendência mundial de envelhecimento da população. Em Goiás, o número de idosos chega a quase 1 milhão. O superintendente do IBGE no estado diz que entre os fatores que explicam o aumento da população de idosos estão tanto a melhoria nas condições de saúde quanto a queda na taxa de natalidade. Cada vez mais as mulheres optam por ter menos filhos. Esse aumento da população idosa é um bom sinal de desenvolvimento, mas também traz desafios para a sociedade, que precisa estar mais atenta aos direitos da chamada terceira idade. Essas pessoas, elas têm preferências, elas têm cuidados que têm que ser diferentes daqueles que são específicos da população mais jovem.